Bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Triciclos Righetti. Meu nome é Júnior, tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir aqui no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom gente, esse é o triciclo de fabricação da Righetti 788. Como eu expliquei no vídeo anterior, esse aí era para ser o 789, tá gente? Só que aí o 788 teve um atraso na entrega das peças por conta do cliente, tá? Nem por conta do cliente, né? A empresa que pegou fazer o serviço para ele acabou atrasando a entrega para ele, ele acabou atrasando a entrega pra gente, né? Então acabou que o 789 passou na frente do 788 e tá aí. 788, nosso amigo Max, esposa Renata, tá indo pra cidade de Marechal Floriano, no Espírito Santo, tá? É um RGT5, tá na configuração, ó, de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do Carona. Tá também aí com os baús em couro, sem franja, rodas de liga leve na pintura original, totalidade em vermelho claro, perolizado, tá? Ficou muito bonito. Tá com a roda já do modelo novo. Bom, o que que o Max tá enviou pra gente estar instalando aqui? Anteninha, porta-pipa, GPS, tá? Tá com a função de alto inicial. Abaixar um pouquinho o volume central aqui. Central do modelo novo, tá? Então tá aqui, ó. Pera aí, deixa eu trocar aqui. Tá com a anteninha, porta-pipa, que o Max enviou pra gente estar instalando. GPS, tá? Tá sobre o painel aí. Bom, ele também pediu pra estar instalando a sirene, que tá aqui do lado isqueiro. Vamos de prática, vou acender ele todo aqui, vou mostrar ele todo aceso. Dá uma passada geral no triciclo aqui. Pera aí, farol principal, farol de milha superior. Aí. Esse tá, não, é a totalidade vermelho claro priorizado, tá gente? Esse é o triciclo de fabricação da Righetti número 788. Nosso amigo Max e sua esposa Renata, da cidade de Marechal Floriano, Espírito Santo. Vamos lá. Esse está na totalidade em vermelho claro perolizado. Guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do Carona. Tá com os baús em couro sem franja. GPS, anteninha, corta-pipa e sirene. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Uma boa semana a todos e fiquem com Deus.